Porra, velho, tá muito apertada essa porra aqui. Dá pra dormir nesse cafofo, não. Até Muriçoca tem que fazer dieta pra dormir numa porra dessa, velho. Devia ter deixado os caras me encher de bala, pelo menos agora eu tava lá no ML, dormindo, na gavetinha ali, ó, na brisa. Vou cheirar 50 gramas. Vou ter que cheirar mais 50 pra dormir num lugar desse. Me pendurar no teto feito uma porra do morcego. Porra, né, irmão? Quer vai sair, velho? Vamos num lugar pra eu dormir. Ó, tem uma cela cheia de africano. Quer cair lá? Nem fudendo, prefiro dormir em pé. Porra, e o calor do caralho nesse lugar, hein? Calor da zona. Não tem uma água aí não, velho? Um Guaraná? Ô, velho! Arruma água aí pra gente, velho. Isso aqui tá deserto, Saara, velho. Não sou beduíno não, hein? Sossega aí, brother. Pô, tá parecendo o Mick Jagger, mano. Que é, o maluco do beção? Ô, tá tirando com a minha cara, velho? Que hora que sai o café, hein? Café, maluco. Tu meteu 50 gramas na areba dentro, vai comer o quê, rapaz? Ô, irmão! Ô, negão. Manda buscar um rango pra gente aí, o McDonald's, McNugget, McTrio, a Tá porra pensando que tu toda. tá no resort? Eu pago essa porra! Meu Big Mac vem com coca grande, Tanve. É, então pega a coca, enfia no cu e devolve o casco. Ah, vai dormir. Chiu, caralho! Aí, irmão. Brother. Vamos dar uma chegada lá na cela dos africanos, resolver uma parada e tu vai de tradutor. Tradutor de quê, cara? O que que houve? Pô, os caras são uns mundos, bicho, uns porcos, joga comida aí no corredor, fica uma mudice do caralho, bicho. Ainda teve um casca de ferida lá arrombado que dedurou o esquema do McDonald's. Vamos lá tirar uma satisfação. Irmão, os caras são enormes, a gente vai tomar porrada dos caras. Tá peidando? Peida não, Play. Qual é, meu irmão? Tô cagando, velho. Eles são grandes, mas nós é ruim. E é o seguinte, hein? Se a parada da conversa não for boa, a chinela vai cantar mesmo, meu irmão. Vamos lá, galera. Vamos lá, John. Chega aí. Aí, macacada, dá uma chegada aí. Eu falo a parada, você fala pra ele aí. What the fuck is going on? Vocês são uns porcos, filho da puta, e a partir de agora vai ter que limpar esse chiqueiro aí, certo? E o cagueta arrombado vai levar porrada. What did the chicken say? Okay, this gentle guy, my friend here, said, if you could, take good care when getting rid of the trash and, beware when talking to the cops. If you could. He said, not me. You know what I mean? How about I need way something? My convoy is imagine. Tell him to fuck my blue ass. O que esse escoto falou, velho? Like blue ass, like asseio. Dentro do possível, eles vão conversar entre eles mesmos. Eles lá dentro, eles vão conversar e vão ver o que eles podem fazer. Ah, porra nenhuma, velho. Fala pra ele se não limpar esse chiqueiro hoje, a chinela vai cantar. Man, tell the sucker to suck and fuck himself. Olé, irmão, tu fala inglês porra nenhuma. Porra, você tá de carro pra cima de mim, bicho. Vocês estão falando merda sem legenda? Esse negócio aí de eu já vi essa porra em filme americano. Fuck you, esse cara mandando me fuder, velho. Fuck you é o caralho. Fuck tu, fuck you, fuck o caralho toda. Fuck